Fui mesmo que fala digo dessa vez para um vídeo para vocês, muito divertido de Nexus Clã, essa série que vocês vão programar, Então já vai deixando aí o seu beijo lá que se aproveitando. Segue no Twitter e no Instagram, que vai estar tá aparecendo aí na tela e também vai estar tá na descrição do vídeo. Então se você quiser, passa lá, pum, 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 me segue pum, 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 e pronto, galera. E hoje estamos aqui para tentar fazer uma farm muito legal, gente. Vai ser uma farm muito legal de creeper para dar dinheiro, para dar coins para nós. Para a gente ficar rico de coins, vai ser um cara muito top, gente. E olha só, primeiramente eu vou mostrar aqui que eu tenho meu meu negócio, que é um negócio muito legal aqui, que no caso é o meu, é, meu negócio, tá ligado? Meu. Meu. Ah, como que é mesmo? Uma spawner, é verdade. E aproveitando, eu vou tentar até comprar outro, já. Porque é, eu tenho bastante dinheiro, tá ligado? Eu acho que vai dar dinheiro de sobra pra gente ah, conseguir fazer isso. Tá, vou comprar mais um. E aí, eu vou dar barra home. Calma, home list. Ah, olha só, já tem gente tentando é, entrar no clã, vai. É barra convidar. Ah, não, calma, calma. Barra clã convidar. É, convidar, extrai, ó. Já mandei já o convite para ele, já, gente. Olha só, vamos dar, é, barra, home list. Certo? E agora vamos na base zona, gente. E, e caramba, é, eu duro sair daqui, tá ligado? Eu sempre apareço aqui e eu sempre esqueço aonde que é pra mim sair daqui olha só, esse vídeo aqui vai ser um vídeo muito trabalhoso de fazer, então já vai deixando aí o seu like, porque caramba, vai dar um trabalho muito grande, sabe? sabe um trabalho muito, muito grande. <laughs> então já vai deixando o like. Olha só, primeiramente a gente precisa é, ir no lugar que eu demarquei e eu fiz várias pesquisas de como matar Creeper, tá ligado? E eu vi a melhor opção é a gente matar o Creeper de queda, então meio que. É o seguinte, gente, pra matar o Creeper de queda precisa ser 23 blocos de altura. É um tipo, uma altura meio grande, tá ligado? Não é muito pequeno, não. Então, vai demorar um pouco pra gente. É. Vai demorar. Não, vai demorar um pouco. Vai demorar um pouco pra gente subir esse 25 blocos de altura. Eu vou subir 25 porque é 23, mas sei lá, tá ligado? Vai que o, o site tá me enganando e aí é mentira, tá ligado? Então vamos por aqui, vamos por aqui e. Agora que eu lembrei de uma coisa, gente, eu não sei se a gente tá na altura máxima, porque aqui já tá muito alto, provavelmente deve ser semi-limite, então vamos fazer o seguinte, olha só, vamos por aqui, é... ah, deixa eu ver se, calma, deixa eu ver o seguinte, ó, ó, vou subir 25 blocos, vai, 1, 2, 3, caramba, caramba, gente, já, não, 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 é possível, será que é isso mesmo, será que aqui, é... já é, ai, já é o mais alto que dá para ir? Eu não acredito nisso. Eu, ó, eu tava pensando de fazer ali, mas pelo jeito que tá aqui, não vai dar, não. Não vai dar, não. Eu acho que vou ter que pular lá embaixo, gente. Calma. Será que eu faço isso? Caramba, pera, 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 gente. Vamos fazer o seguinte, olha só. Vai que tem alguma coisa troll ali que eu não sei, né, gente? Eu não, não, nunca, nunca nem vi aqui, né? Nunca nem vi. Calma, vou, vamos por aqui. Calma. Ah, não. Eu acho que, é, que, que não tem nada demais, não. Acho que não tem nada demais, não. Vamos pular aqui mesmo e tentar fazer por aqui, né, gente? Vamos tentar fazer a nossa farm leitora por aqui. E aí vai ter o um baú lindo que vai dar ah, itens, altos itens muito legais, tá? Vamos fazer uma plataforma lindona aqui. Tá. Um, dois, três. Ah, não. Na verdade, acho que a plataforma, gente, eu nem vou não, nem vou contar tanto. Eu vou só fazer por olho mesmo, tá ligado? Não vou fazer tanto assim. Oh, ah, esse daqui é dois, isso aqui é três, isso aqui é tanto, isso aqui é quanto. Tá, vamos colocar aqui só. Aqui, é, aqui, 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 aqui. Essa daqui vai ser a plataforma só que a gente vai é, ficar, tá ligado? Pra pegar os itens, essas coisas. E isso daí, inclusive, eu até não armei ainda, mas qualquer coisa a gente pode comprar. Ali, né? Uh, tá, deixa eu quebrar aqui. Barra Ender Chest. Deixa eu ver o que eu tenho por enquanto. Uh, eu tenho ferro. Ah, beleza. Então, qualquer coisa a gente pode fazer. Uma... Um funil, né? Isso daí vai certeza que vai precisar, mas tudo bem. Tá, vamos quebrar aqui. Quebrar aqui. Quebrar aqui. E aí, a gente vai subir aqui. Por aqui. Não, vamos fazer assim. Ó. Vamos subir. Nesse bloco aqui, eu não vou poder mostrar a coordenada, porque. Lógico, né, gente? Óbvio que vai entrar alguém aqui se eu mostrar a coordenada pra vocês, né? Infelizmente não vou poder mostrar, mas tá. Eu vou fazer o seguinte, ó. Vou subir: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 é mais que o suficiente para o morrer, né? Olha só, como vai funcionar o meu sistema? Então, calma, calma, eu vou perguntar como você perguntaria. Ah, mas dentro como é que vai funcionar esse sistema? Então, gente, vai funcionar basicamente assim. Vai ser assim, olha só. Vai ter uma água que ela vai escorrer. Não, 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 calma, ela não vai escorrer assim, gente Ela vai escorrer pra cá, entendeu? Ela vai escorrer pra cá e aqui vai ter uma plaquinha E quando o Creeper, ele cair lá embaixo Ele vai sofrer um dano de queda E aí eu espero que ele morra Se não, aí, aí lascou Aí eu vou ter que dar um jeito, tá ligado? Vou ter que descer na água, fazer alguma coisa do tipo assim Pra ele morrer, tá Eu tenho que fazer alguma uma plataforma meio grande para ter mais chance de spawnar ele, tá ligado? E eu não sei Se, se eu colocar, é... Se eu colocar água embaixo, eles não nascem. Eu tenho que testar isso também. Porque, eu, na verdade, eu não tenho muita certeza. Eu tenho, tipo, quase certeza. Entendeu? Quase certeza. Tá, vamos fazer assim, olha só. Vamos fazer. Uh, cinco. Seis. Vamos fazer sete. Sete pra cada lado? Eu acho que sete pra cada lado dá muito bem. Um, dois, três, quatro. Cinco, seis, sete. Beleza, sete pra cada lado. Calma, eu tenho que tirar. Meu Deus do céu, gente, gente, vai ter que ser seis, vai ter que ser seis, porque senão lascou, calma aí. A não ser que eu faça uma barreira pra cá. Pera, eu vou fazer uma barreira então. Pa, pou, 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 pou. Ai, caramba, calma, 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 calma. Eu tenho que tampar isso aqui, porque vem água aqui, isso não vai ajudar nós. Na situação que a gente tá agora não vai ajudar nós, não. Pera aí, ai, ai, calma, calma, calma. ai, caramba, pera tem que resolver esse problema na água aqui primeiro. Calma aí, calma aí, beleza, beleza, beleza. Calma. É, por que, que não resolveu? Calma aí, calma aí. Deixa eu subir aqui. Ai! Beleza, tô subindo. Agora vou colocar o bloco aqui. Ah, agora resolveu. Agora tá, tá tudo tranquilo agora. Tá, deixa eu ver quantos blocos acabou indo pra, pra aquele lado. Tá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ah, foi sete! Ah, foi sete! Calma aí então. 3. 4, 5, 6, 7. Beleza! Olha só, rapaz. Isso aqui não precisa saber contar até 7. Caramba, isso aí é difícil, hein? Calma, vamos botar aqui, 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 aqui. E prontinho. Tá. É que a, a plataforma, ela tá quase pronta, gente não é, não é muito difícil, não Na verdade, não é que eu saiba Ô, oh, não você, você sabe fazer mexer com a RedStone? Na, na verdade, eu não sei mexer com a RedStone muito bem Mas esse sistema aqui é tão simples Que provavelmente não tem como dar errado, tá ligado? Pelo menos é o que eu espero Se der errado, quer dizer que aí eu tô errado E meio que eu vou ter que refazer a farm, né? Mas eu espero que isso não aconteça Espero que dê tudo certo E a gente consiga fazer a farm Óbvio que a farm não vai ser tão linda por enquanto, né? Mas com o tempo é, a gente decora ela, faz as coisas e tal. Deixa blindona, deixa uma farm que você não olhar e falar: Caramba, você é um especialista em fazer farms bonitonas. Eu, eu espero que pelo menos isso que aconteça. Na minha cabeça, é isso que aconteceu, pelo menos. tá Vamos cavar três blocos para cima. Que aí eu coloco dois no teto. Não, ah, não, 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 eu vou colocar no meio, tá ligado? Nesse bloco aqui. E aí vai spawnar os bichos. Eu acho que vai spawnar o máximo que dá pra spawnar. Eu, pelo menos, é o que eu espero, tá ligado? Tá, vamos botar aqui, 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 aqui. E tomara que ninguém exploda esse negócio. Também não tem motivo pra ninguém explodir esse negócio, porque, pelo amor de Deus. O cara vai chegar aqui e falar: Ah, eu acho que eu vou explodir essa farm de creeper. É, eu, eu espero que isso não aconteça. Tá, vamos botar aqui. E eu não sei se essa escada aqui, ela interfere no sistema de nascer mob Mas, então vamos fazer o seguinte, olha só Por precaução, vamos colocar esse bloco aí E aí, vamos tampar aqui atrás Pra evitar de nascer mob. Ah, agora que eu lembrei, gente. É bom a gente tampar essa parte aqui de baixo. Porque é, o Minecraft é meio bugado. Tem alguns bugs. E um bug dele é que é, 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 é. Solta a luz, tá ligado? Meio que a luz ela atravessa esses blocos aqui. Que estão só. Tipo, tem uma beirada faltando. Então é sempre bom colocar isso daqui aqui. Certo, vamos colocar. É. Tampar essa, essa parte aqui. Calma aí, vamos, vamos colocar aqui, ó. 3x3. Ai! Calma aí. Tá certo? Então, eu, eu acho que tá certo, tá ligado? Vamos colocar aqui então. Pera deixa eu, deixa eu tampar essa parte aqui, tampar, tampar essa parte aqui. E fazer o teto já, porque eu não sei se você sabe, né? Mas. O lugar, ele tem que ficar totalmente escuro, sem ter nenhuma brecha de luz, porque aí a chance de nascer mob é, tipo, totalmente maior, porque ou, também o mob só pode nascer no escuro, não tem como ele nascer na claridão, não tem como, por isso que né, de dia não nasce mob, né, gente, senão nascia, né, inclusive, no, tem alguns lugares que nasce mob sim, mas são lugares fecha é, fechados, tá ligado? Por caverna, esses lugares... Tá, vamos colocar aqui, tampar e ver se o lugar está extremamente escuro. Que é este objetivo nosso, por enquanto. Tá, vamos botar aqui. aqui, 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 aqui. Sorte que eu peguei bastante madeira, então, pelo menos madeira é o que não vai faltar. Tá, vamos colocar aqui, colocar aqui. aqui, aqui beleza, beleza, colocar aqui, colocar aqui. E vamos tampar. terminar de tampar e Ai, calma aí, calma aí, colocar aqui. Pronto, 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 prontinho. E terminamos de construir a nossa linda é, plataforma, por enquanto, né Na verdade, ela só tem, que fazer, só tem que fazer o seguinte, olha só Eu tenho que vir para cá, para cá, para cá Eu tenho que colocar algumas vezes, um pouquinho pro lado Porque meio que a gente precisa que isso aconteça Pra é, a gente cair aqui e não ter luz, né Porque a gente precisa fazer uma plataforma para ir para baixo, inclusive Pra não entrar luz aqui Tá, vamos fazer, vamos fazer assim, ó, vamos subir aqui, subir aqui, subir aqui, subir aqui, subir aqui, subir aqui, e a gente pode descer, hum. a gente pode descer daqui, acho que pode descer agora, eu acho, na verdade, eu espero, eu acho que dá pra descer agora, calma aí, deixa eu fazer o seguinte, olha só, pra, pera, aí, eu tenho que fazer, ah, eu fui, nossa, que sorte que eu não morri, eu quase morri agora, gente, ah, meu Deus do céu, eu tenho muito azar, eu também tinha que marcar um spawn aqui, né, pra gente já entrar... Pena que é, essa versão aqui não é o ponto 9, senão eu poderia fazer uma elytra e, e voar até lá em cima. Na verdade, agora que eu lembrei, a elytra não tem como ser fabricada, então meio que eu tô enganado, mas tudo bem. Olha só, vamos subir, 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 subir aqui em cima e fazer a plataforma pra a gente... para derrubar pra baixo aqui, né? Calma aí, vamos fazer assim, ó. Pera, aqui, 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 aqui. Vamos... Ai, caramba, não, não deu, não deu. Beleza, coloca aqui, coloca aqui e... Calma aí, deixa eu ver. Ah, não. Eu achei que eu poderia colocar até a ponta, mas não deu. Tá, vamos por aqui então. E colocar. Ah, não deu, não deu também. Caramba, vamos ter que ir um pouquinho mais pra cá ainda. Certo. Agora deu. Tá. E aí, a gente vai ter que descer um pouquinho isso daqui. Tipo, um pouquinho, bastante. Calma aí, vamos fazer assim, ó. A gente tem que botar aqui. E vamos botar dois de espaço pra ter certeza que o mob ele vai cair, né? Na verdade é tipo com certeza, mas é quase certeza. Mas é sempre bom pre. Venir do que ficar oh, vai dar certo, tenho certeza. Tá, e no final acaba não dando certo. Hum aqui. E aí a gente coloca aqui. E aí a gente pode descer lá pra baixo. Então eu vou fazer o seguinte, olha só. Na hora que eu terminar de construir esse negócio pra baixo, porque eu sei que é muito chato, gente. Eu tô ligado. Que é muito chato ver a pessoa só construindo. Mas, olha só, vou fazer o seguinte: quando eu terminar. De construir essa base para baixo, tipo, já é prontinha, eu volto aqui pra vocês, beleza? Então, gente, olha só. Parece que agora está prontinho a nossa linda farm. Olha só, ela está linda demais. Saca só, a gente desceu tudo pra cá, esses blocos aqui. Nossa, deu um trabalho do caramba, eu tive que minerar muito. Saca só, eu fiz até um buracão ali enorme. Aqui, ó, buracão enorme. Aqui, ó, fiz aqui. E desci lá embaixo, fiz muito buraco. Meu Deus do céu, deu um trabalho enorme pra gente fazer isso aqui, gente. Não, vocês não tá ligado, você tá ligado? Muito trabalho. E olha só, lá em cima é onde a gente colocou as duas. É. O, o negócio de nascer mob, tá ligado? Eu esqueci, eu sempre pensei o nome dele. É mob spawner, ah, eu lembrei. É mesmo. Calma aí, deixa eu comer aqui e ir lá pra cima. Mob spawner. Ah, você está aqui, eu espero que. Nasceu nasce um Creeper. Ah, nasceu ali, você viu, gente? Olha, saca só. Eu, infelizmente, aconteceu algum bug no servidor e eu acabei perdendo um Spawn, e aí eu tive que comprar outro. Tanto que eu tenho até pouco dinheiro aqui. Mas, saca só, já tá nascendo... Alguns Creepers. Como eu ia falar. É, é, meio que a gente acabou caindo, né, gente? Fazer o quê? Ac acontece, né? Vamos aqui, dá... Pão. Pronto, voltamos aqui para a nossa base. Então vamos lá embaixo de novo e pegar o nosso de volta, porque... É, aconteceu algum acidente, meio que assim, acabei morrendo, mas isso acontece, gente. Olha só, vamos dar um pulando, tá, nós Enorme! <laughs> Meu Deus do céu, gente. Caramba! Oh, na real, eu tive que fazer aqui embaixo, porque lá em cima meio que não tava dando. Eu acho que vocês lembram disso, né, gente? Ih, calma, onde vai estar meus itens? Provavelmente vai estar aqui. Quantas é, pólvoras tem aqui? É, tem sete, né, gente. Não tem muita pólvora, mas com o tempo vai tendo mais pólvora, né? Eu, eu acho, é, é pelo menos isso que acontece geralmente, né? Tá. Deixa eu colocar aqui minha armadurinha pra gente ficar bonitão. Lindão, lindo demais. Caramba, tá vindo, tipo, pouco em pouco, tá que legal. <laughs> Meu Deus do céu. Ô, oh, eu quero minha picareta. Ah, tá. Achei que minha picareta tinha sumido. Eu ia ficar com medo já. Uh, e os pó de Blaze? Ué. Ah, tem, eu acho que é só. So, será que foi só 7 só que dropou? Hum, é. Pra dois Creeper tá bom, eu acho, né? Uh, será que eles nascem assim normalmente? Já? Olha, se você é, manja de farm, eu queria que você falasse aí no comentário. Porque eu, sinceramente, eu não manjo muito de farm, tá ligado? Mas é, eu só vi alguns exemplos tá ligado? de farm e eu acabei copiando. E eu acho que é assim que faz uma farm, pelo menos que eu me lembre. Porque eu fiz o seguinte, gente. Eu só coloquei água em volta pra, pra vir pra cá os creepers, tá ligado? Pra eles ir é, nadando até aqui. E também eu fiz. Ah, é. Coloquei umas placas pra eles caírem pra cá. Eu não sei se é exatamente isso. Olha, você... Ah, então você é especialista nisso? Não, não, gente, eu não sou especialista nisso. Por isso, eu não tenho muita certeza. Mas eu espero que ela esteja certinha, gente. Então fala no comentário se ela tá certa. É pra nascer mob por aqui, né? É. Eu só espero que não tenha que deixar, tipo, sem água aqui, né? Eu não sei se é assim. Eu quero que você faz nos comentários para mim saber, para mim me tornar o cara mais seco aqui. Do Nexus Go, Essa série linda que vocês vão pra caramba! E eu também tô gostando dela, eu acho que é uma série muito divertida e tá muito legal. Olha, uh, já vai cair mais um creeper ali, ó? Ah! <laughs> Parece que ela é do pica-pau, tá ligado? Que ela, as cataratas de cataratas né? ah, ele vai cair, ele vai cair. Ah, ele cai. pô, calma. Olha só, pelo que eu tô vendo, só tá nascendo muito mob quando eu tô perto, gente. Vocês perceberam isso? Eu não sei, gente. Eu tô percebendo que tá nascendo muito mais mob quando eu tô aqui perto. Isso é muito estranho. Eu não sei porquê, mas tudo bem. Olha, ele está nascendo. Tchau, Tchau olha. Eu acho que dois. Acho que cada dois segundos, cada três. Ai! ai sai! Sai! Ai, eu achei que ia pular aqui! Ah, foi embora! Meu Deus! Na real, gente, tá muito legal. Eu gostei desse negócio aqui. Tá muito legal, porque acho que vai dar muito dinheiro pra nós na hora que a gente ver tudo que tem ali. Eu vou até fazer o seguinte, olha só. Que tal no próximo episódio a gente vê quanto que vai ter ali? Inclusive, eu vou até juntar mais dinheiro pra gente conseguir comprar outro. É... Mas isso vai ficar no próximo episódio, porque esse daqui vai ficando por aqui. Caso você tenha gostado desse vídeo, já sabe. Deixa aí o seu beijo, um like, compartilha pros seus amigos. Um grande abraço, valeu, falou. E pode esperar que a gente vai ficar rico. Vai ficar rico! Falou, creeper! Tchau! Fui!